Como que você faz então para estudar o exercício aqui nessa parte mais rítmica? Você aprendeu um desenho, dois, três, quatro, cinco formas. Pega lá um playback de pandeiro lento, playback de samba lento. E fica tocando. Eu sei que não vai ficar bonito, mas é um treino, um mapeamento. Mapeia os acordes tocando. Baixo na quinta, baixo na fundamental, baixo na terça, voltando. Salta. Aqui a terça, fundamental. Ó, saltei. Pode saltar. Brinca, misturando. E isso, quando você faz esse estudo, você está estudando arpejo também. Porque são as mesmas notas, né? É a mesma coisa. Então, uma coisa complementa a outra.